Veni, veni, Sancte Spiritus. Veni, veni, Sancte Spiritus. Veni, veni, Sancte Spiritus. Que Santo Espírito deixa sobre si, que Espírito Santo deixa sobre si, que o seu Espírito ressuscite mais em si, e que eles se encontrem e irradiem no coração, e que a sua boca seja faltora e fundadora de verdade e de amor e de harmonia entre os seres e com a natureza. No rescaldo do Congresso do Espírito Santo, realizado em Alenquer, em 16 a 18 de setembro de 2016, onde participei com uma comunicação intitulada O Espírito e o Espírito Santo, em três dos últimos elos da tradição espiritual portuguesa, Intérprete Cantal, Fernando Pessoa, Agostinho da Silva, que nós saudamos com grande amor e sacralidade. Vou ler alguns fragmentos da obra de Fernando Pessoa, pois na comunicação não pude ler mais do que duas citações de cada um deles. E vou ler agora então das melhores citações, poderemos mesmo dizer, sobre o espírito existentes na obra de Fernando Pessoa. Evidente, poderíamos arranjar muitas mais, também boas, de qualquer forma, as que vão já serão úteis e luminosas, e espero que clarifiquem mais tanto o conhecimento e profundidade de Fernando Pessoa em relação ao espírito, como também o nosso próprio conhecimento e vivência deste nível de ser. Na pessoa, em relação ao espírito, utiliza as seguintes designações ou sinónimos: o ser superior em nós, o homem interior, a poção de vida-espírito, o ego íntimo, a mônada, o ser em si mesmo. E se ao longo da vida, pela sua atividade poética e heteronímica, acabo por escrever mais do que uma vez o ser que sou, o ser que tenho sido, o que fui sem o ter sido, e o que enfim eu em verdade sou, quantas traições e desentendimentos entre estes meus três seres descobri. Exclamando mesmo, em 1930, já não muito longe da sua desencarnação: não sei quantas almas tenho, de tanto ser, só tenho alma. Estou cansado de ser tudo menos eu. Onde é que está a unidade de que Deus suponho me deu? Esta busca da unidade, que nós podemos dizer em termos mais de prática espiritual e de vida, unidade das forças anímicas sob a presença e orientação do espírito, do eu, e que a pessoa não conseguiu ser tão realizada como ele desejaria, acaba por ser, de facto, um desafio a todos nós, pois são tantas as forças anímicas que temos e que podemos desenvolver, sobretudo nesta época de comunicação global, total, virtual, que há que saber muito bem discernir o que é que nós absorvemos de informação que vai influenciar as nossas forças anímicas e pode mesmo manipulá-las, escurecê-las, enfraquecê-las. Isto é muito presente na manipulação que as televisões, que os anúncios fazem, e as pessoas acabam por consumir muito que acaba por as consumir, por as destruir e perderem as suas capacidades mais elevadas de realização espiritual. E os seres acabam por ficar
meros consumidores ou meros especialistas da bola ou do bipartidarismo ou dos jogos de computador ou das séries televisivas ou do que é que seja, sem compreenderem que há razões elevadas e profundas e cósmicas e divinas para a existência do ser humano e a sua passagem na Terra, e que se nós não realizamos aqui a tarefa de autoconhecimento, conhecimento do espírito, acabamos por perdermos e, quando morrermos, ficaremos num estado bastante diminuído de possibilidade de funcionamento. E depois lá andam as velinhas e as missinhas a tentar dar alguma luz e energia para seres que estão cegos, surdos e mudos nos planos espirituais, porque não, usaremos a expressão de Fernando Pessoa, não souberam talhar o seu corpo espiritual. E é isso que é fundamental na vida. E vamos então avançar com algumas citações que Fernando Pessoa acabou de dizer ao longo da sua vida, que está presente a nós neste momento, nestas frases. Ele diz-nos assim, por exemplo: o amor do corpo morre com o corpo. O amor do espírito pelo espírito sobrevive para sempre com o espírito. E, neste sentido, a pessoa está presente e a tal é a hora com que termina a mensagem. É também esta hora, neste momento, para, aliás, o qual ele escreve mesmo: a única realidade é o eterno presente, filosoficamente, o imortal agora. E se nós soubéssemos estar mais no presente, mais plenamente, corpo, alma e espírito, como eixos que ligam a terra e o céu, como árvores enraizadas na terra e desabrochando no mundo das ideias, das visões, das compreensões e comunicações, então haveria bastante mais harmonia. A vida, diz-nos ele até no livro de Sossego, em 1932, a vida é uma viagem espiritual feita involuntariamente. É uma viagem do espírito através da matéria. E como é o espírito que viaja, é nele que se viva. Há, por isso, almas contemplativas. Esta dimensão da alma contemplativa é afirmada também neste sentido de Fernando Pessoa, e contrariando, pois, aquela frase que ele também utilizou, mas que, como sabemos, Fernando Pessoa usou muito os paradoxos e tentou muito, tal como Agostinho da Silva, unir os contrários, perceber os aspectos que os unem e pelos quais transcendemos os nossos dualismos, as nossas cosificações do que era o bem e o mal. O Fernando Pessoa acaba por dizer também que é na unidade do espírito que se encontra a razão de ser da expressão "torna-te tu próprio o caminho". E vou ler mesmo esta frase, que ele diz-nos assim, que eu recentemente até publiquei num artigo numa revista de estudos de Fernando Pessoa: a passagem da atividade inferior para a superior do espírito dão os hindus o nome velador de o caminho ou a senda. Não tem outro sentido este termo, tão vulgarmente empregado na literatura budística ou teosófica. Assim se explica a expressão atribuída a Krishna: torna-te tu próprio o caminho. Isto é, concentra a tua atividade na carreira ascensional dentro de ti próprio. Torna-te todo
a direção pura de subires dentro de ti. Este subires dentro de ti tem várias possibilidades de ser explicado, de ser interpretado. Concentra toda a tua atividade na carreira ascensional dentro de ti próprio. Esta carreira ascensional é não só feita no exterior pelo nosso comportamento luminoso, ético, criativo, bondoso, harmonizadora, mas também a carreira ascensional dentro de nós próprios, de elevação, de autoconsciencialização. Talvez nos possa ajudar o próprio Fernando Pessoa quando diz que existem cinco mundos, ao qual, aliás, faz corresponder as cinco pétalas da rosa. A rosa, um símbolo espiritual muito recomendado para a contemplação, seja viva, num jarro, diante de nós, seja numa roseira, seja interiormente, a pétala, a rosa que aparece em Dante como no centro da visão do próprio paraíso e que foi também trabalhada nas tradições místicas da Pérsia e da tradição Rosa Cruz. Ele diz-nos que as cinco pétalas da Rosa Cruz correspondem aos cinco mundos etérico, astral, mental, espiritual e monádico. Chegando noutros textos a simplificar isto, considerando que existem basicamente o mundo astral, o mental e o espiritual, cabendo, portanto, nós conseguirmos subir deste nível etérico e físico que é o da energia, acalmando o corpo e a mente, o astral e o mental, que é ao nível das emoções e sentimentos e pensamentos, e daí a necessidade de fazermos sete práticas de respiração para acalmarmos o fluxo da energia que funciona no sistema rítmico pulmonar e que está também ligada com o coração, para que depois, estando mais acalmados e os pensamentos diminuídos, então o nível espiritual ou divino possa começar a ser aproximado ou dele recebermos alguma inspiração e bênção. Este caminho espiritual de Fernando Pessoa acaba por ser também marcado numa das, talvez, das frases mais fortes do livro de Sossego, quando ele diz assim: não saber de si é viver, saber mal de si é pensar, e saber de si de repente, como neste momento lustral, isto é de batismo, de água que limpa, que lustra, é ter subitamente a noção da mónada íntima. É ter subitamente a consciência, a percepção do espírito, da centelha divina que está em nós, e acrescenta a seguir, é subitamente a noção da mónada íntima, da palavra mágica da alma. Da palavra mágica da alma. Esta palavra mágica da alma faz-nos ligar com a tradição órfica e pitagórica e a tradição dos mantras no Oriente indiano ou da palavra correta e justa na tradição egípcia também, em que a nossa palavra na oração ou em certo tipo de pequenas orações e poemas ajuda a estabilizar as nossas ondulações de sentimentos e pensamentos e a tornar a palavra verbo, tornar a palavra sermo, ou seja, portadora e ligada com a essência nossa e com a essência da palavra divina, ou seja, da primeira expressão de comunicação
que é de amor e de sabedoria infinito e imenso, da divindade, e que, à qual nós já estivemos ligadas enquanto espíritos, e que agora, encarnados em corpos de muito pouca noção, temos. E, de facto, o caminho espiritual, em grande parte, trata-se de retomar esta ligação com o espírito e com o mundo espiritual onde vivemos. E temos então que reconstruir essa ligação com o ser espiritual. Ele diz-nos, aliás, o Fernando Pessoa, que a grande obra, e é uma expressão muito utilizada na alquimia, na maçonaria, noutros, mesmo no cristianismo, a grande obra é o elaborar em nós, no sentido estrito e pessoal, o com que não reencarnarmos, a transmutação aqui mesmo do chumbo do nosso ser perecível no ouro do nosso ser que não perece. Independentemente de reencarnarmos ou não, este objetivo é evidente que é claro. Transformarmos a nossa identificação, fazendo-a sair do ser perecível para o ser dourado, o ser espiritual, que é o verdadeiro ser em nós. Para este caminho, Fernando Pessoa escreveu várias condições de iniciação, na qual a primeira diz: deseja ardentemente a luz, conhecendo que estás nas trevas, conhecendo-te nas trevas. E esta luz é a essência da nossa alma. A minha alma, em luz pura, resolvida, era a mesma coisa, era a verdade. Ou seja, o nosso objetivo é fazer este vir ao de cima. O espírito, que por vezes pode ser feito com o auxílio de um mestre, outras vezes através da conversa e diálogo com o anjo da guarda, como Fernando Pessoa em mais de contexto refere. Uma pessoa chega mesmo a falar na iniciação de Shakespeare e diz-nos a famosa frase: quando o discípulo está pronto, o mestre está pronto também. A iniciação de Shakespeare aconteceu depois da proximidade entre o mestre e o discípulo, a revelação do mestre a ele. A expressão "meu Deus" igual a "meu Deus, o Pai" está certa, ou a quem se deve orar? Interiormente, alma e corpo são um, mas a alma é mestre do corpo num sentido inferior, como Cristo é mestre no sentido interior? Está o mestre separado, contudo inseparado? Quando a morte ocorre, a unidade dual torna-se uma unidade dupla? É este o significado da frase "morrer é ser iniciado"? E aqui vemos altas perguntas que Fernando Pessoa coloca, níveis muito profundos já de conhecimento e discernimento espiritual, que Fernando Pessoa não tem e que se interroga e que pergunta e que pouca gente também consegue responder e descobrir. Mas esta expressão "morrer é ser iniciado", que foi também utilizada por Antero de Cantal à cabeça dos seus sonetos, e convém lembrar sempre que Fernando Pessoa foi bastante influenciado por Antero de Cantal, sobretudo os sonetos, leu-os, traduziu-os e refere mais do que uma vez Antero de Cantal, ainda que admita que ele tenha sussurrado nas suas provações, no seu caminho espiritual, crístico, aí atribuindo a isso,
realmente a sua mistura com forças de ordens secretas que não seriam as mais apropriadas, o que é um mistério em relação à vida de Antero, pois à parte da sua passagem pela Sociedade do Raio, levemente ligada com a maçonaria, sobretudo por mais tarde se ter transformado, mas que na altura era mais uma associação secreta de estudantes, e depois o seu desejo de fundar a Ordem dos Mateiros, seres que viviam nas matas, ou que se reuniam nas matas, e aí aprofundavam a contemplação e o diálogo. Fernando Pessoa refere então que este desenvolvimento ascensional, que passa até por toda a nossa tarefa de leitura do mundo, pois há sempre 5 sentidos. O sentido literal, visível, físico, o alegórico, alegorias a certas qualidades, o sentido moral, de desenvolver em nós forças que se vão tornar atos de costumes, e depois o sentido espiritual, ligado com o mundo do espírito e com a realidade invisível, e finalmente o mundo divino. Mas, noutro texto também importante sobre o espírito, e que nos pode fazer aproximar de uma visão também muito prática e vivencial, ele diz-nos que é fundamental nós termos um sentido espiritual. E diz-nos, pergunta-nos assim, perguntareis quais os sentidos deste sentido espiritual? E ele diz-nos assim, refinamento de cultura, sentimentos elevados, ideais sublimes, nada mais. O cientista pode ser benevolente, há muitos cursos que são, mas nunca terá os ideais elevados de um homem que tem um sentido espiritual. O sentido espiritual é uma parte da alma humana. Faltar é ter uma organização mental incompleta. Este é um texto muito pouco citado, muito pouco referido, mas são textos muito importantes. Como sabemos, a dimensão espiritual de Fernando Pessoa foi muito escamoteada, foi muito avançada. Isto considerado Fernando Pessoa apenas um fingidor e sem um caminho espiritual profundo, que ele fez e que deixou centenas de textos e de pérolas que não foram ainda devidamente trazidos ao de cima, embora haja pessoas que tenham colaborado ou participado um pouco nessa tarefa, entre as quais eu me incluo. Outra reflexão muito interessante sobre o espírito é em relação ao sono. Todos nós dormimos, sonhamos, e Fernando Pessoa diz-nos assim, num texto um pouco abreviado que eu vou citar: no sono abandonamos o nosso ser consciente